O Brasil e o mundo, neste ano de 2023 e pelos próximos anos, a pergunta a respeito do futuro da nossa gente, do nosso país, do nosso mundo. Quando se faz esta reflexão sobre o futuro, muita gente se divide em circunstâncias que eu chamaria de idealistas, que tentam dar uma resposta como se fosse uma rápida pincelada, dizendo assim: o mundo melhorará. Ou então dizendo: o mundo piorará. Esta resposta sobre o futuro do nosso país e o futuro do mundo é, via de regra, uma resposta dada a partir de dimensões é, é, muito provisórias ou então de impressões que não alcançam a realidade determinante desta mesma sociedade brasileira e mundial. O Brasil é uma sociedade que tem sua peculiaridade. O Brasil não é igual aos demais países do mundo se compararmos com a América Latina. Os demais países nossos vizinhos falam espanhol e falamos português. Já aí é uma diferença. E por isso nós dizemos que o Brasil tem uma formação social específica, não foi igual a formação social da Argentina, não foi igual a formação social da Venezuela, cada qual teve uma história e cada qual tem uma circunstância. A mesma coisa com o Japão, com a China, com o Vietnã, com a Angola, com a Finlândia, com o Canadá. Cada qual tem a sua história. Pois bem, Cada país do mundo tem sua formação e, na sociedade do mundo atual, todas as formações têm, no entanto, uma base, uma estrutura comum. O Brasil tem uma formação social, a Argentina tem outra formação social, a Austrália tem outra formação social, o Sri Lanka tem outra formação social. E esses quatro países têm a mesma forma social, o mesmo modo de produção que é o capitalista. Então quando se presume o futuro de um país, não adianta apenas dizermos assim, tal país tem uma gente largada, tal país tem uma gente entusiasmada, porque mesmo que esteja muito entusiasmada essa gente de um país, esse país é estruturado mediante formas que coagem esta sociedade a ter um tipo só de relação social. Então o capitalismo no mundo inteiro, ele se põe ele coage as pessoas, as suas formas são determinantes, eu explico isto num livro meu que se chama Estado e forma política, publicado pela Boitempo Editorial, e estas formas que organizam o mundo estão em todos os países, de tal sorte que muito dificilmente um país do mundo sozinho consegue superar este mesmo quatro porque os demais países do mundo operam na mesma forma desse país e quando um país resolve dividir a riqueza para todas e todos os demais lhe fazem um bloqueio econômico nós temos exemplos os mais frequentes nesse sentido há 100 anos há tentativas de superação do capitalismo e há 100 anos essas tentativas são sabotadas no mundo inteiro Rússia União Soviética China e toda a sabotagem que se fez historicamente contra a China, Vietnã. Os Estados Unidos fizeram uma das guerras mais sangrentas da história contra a população pobre do Vietnã, Cuba, Angola e tantos países outros mais. Então o que estou dizendo é que os países do mundo têm todos uma estrutura, embora cada qual tenha suas circunstâncias, cada qual tenha sua cultura própria, sua formação social específica. Assim dizendo, nós observamos que há um pedaço do problema do Brasil que é do Brasil, mas outro pedaço do problema do Brasil é do mundo e outros países do mundo têm pedaços dos seus problemas que são dados a eles próprios. Só que é uma estrutura geral do problema do mundo. Essa estrutura geral do problema do mundo é o capitalismo e o capitalismo não está numa época de crescimento. O capitalismo tem épocas de crescimento e épocas de crise violenta. No final do século XIX havia uma marcha da industrialização pelo mundo. Os pobres eram explorados de modo violento, viviam uma vida miserável, mas os burgueses e os capitalistas viviam muito bem. E toda esta vida na babesca, os burgueses da Europa, dos Estados Unidos, os burgueses do Brasil, os latifundiários do Brasil, os fazendeiros do café aqui do estado de São Paulo. Tudo isto sofreu uma queda abrupta com a crise de 1929, que foi representada pela quebra da Bolsa de Valores de Nova York, o crash da Bolsa de Valores de Nova York em 1929. Quando se deu esta crise geral do capitalismo mundial, quebraram os Estados Unidos, quebrou a Europa, quebrou a Ásia, quebrou o Brasil. Quebrou Catanduva. Quebrou toda a sociedade brasileira, dos plantadores de café para a exportação. Então, o que nós tivemos naquele momento foi um momento de crise. Depois tivemos, após a Segunda Guerra, uma certa recomposição do capitalismo, para, na década de 1970, voltar novamente à crise do capital, a crise do petróleo, a crise dos países do chamado então terceiro mundo, depois a crise dos países do segundo mundo e depois, em 2008, a crise final e derradeira dos países do dito primeiro mundo, Estados Unidos, que quebraram naquele período. Então nós vivemos o tempo atual já há muito tempo, já vivemos há 40 ou 50 anos uma situação de crise mundial, uma situação na qual inclusive a riqueza do mundo não está sendo dividida para a classe trabalhadora, o povo não está melhorando sua condição de vida. Muito pelo contrário, a riqueza do mundo está sendo cada vez mais concentrada na mão de pouquíssimas pessoas. Isso cada vez mais gera mais crise. Então o quadro mundial quando nós pensamos as perspectivas de 2023, dos próximos anos, o quadro mundial é de uma estrutura de crise. Nós podemos observar que esta crise, posta do modo pelo qual ela é apresentada, é uma crise que ainda apertará mais, sufocará mais o pescoço das sociedades mundiais, não importa que sociedade seja esta. A sociedade mundial vive em crise, viverá em crise. Claro, existem as diferenças das. Múltiplas formações sociais. Então a China enfrenta a crise do capitalismo global, mundial. Só que a China crescia 10% ao ano, na crise cresceu 3%. Eventualmente, um ano da pandemia cresceu menos que isso. Então, poderíamos dizer: mas aquilo que é o crescimento da China, 3%, que é muito pouco para ela, para um país que estava em depressão econômica, até seria muito bom. Sim, são as variadas formações sociais. O Brasil, nos últimos anos, tem andado, andado para trás em termos econômicos. Crescia muito menos que a China e, quando veio a crise, passou a andar num sentido negativo, em depressão econômica, em recessão. A China crescia muito, passou a crescer pouco. Os Estados Unidos crescem numa circunstância muito é, no limiar do zero para alguma coisa, é pequeno o crescimento dos Estados Unidos. Hoje, a Europa é pequeno também e de vez em quando entra em crise de recessão. Então, o mundo inteiro vive em crise, cada país enfrenta a crise ao seu modo, alguns enfrentam de modo melhor, outros enfrentam de modo pior, mas o fato é que o mundo vive uma crise do capital. E como o mundo não tem até hoje energia, nem força, nem esclarecimento, nem mobilização das classes trabalhadoras para enfrentar o capitalismo, o que nós temos há 50 anos é uma classe trabalhadora do mundo inteiro que tenta no máximo lutar contra os efeitos da crise do capital, mas nunca contra a causa. Então, nos Estados Unidos, o que se chama de progressismo por lá, o que se poderia chamar de esquerda, de pensamento avançado, que é o Partido Democrata, que é um partido tão capitalista quanto o Partido Republicano, mas ele tem laivos, ele tem pretensões de ser um pouquinho progressista, esse partido nunca enfrenta as causas do capitalismo. Ele enfrenta no máximo um efeito ou outro. O capitalismo é racista, é machista e homofóbico. Então, ao invés de enfrentar o capitalismo machista, racista e homofóbico, o Partido Democrata dos Estados Unidos enfrenta uma circunstância institucional do racismo, outra da homofobia, outra do racismo, outra da xenofobia. Então, ele faz uma lei para melhorar um aspecto, mas não luta a partir da causa que gera todos esses efeitos opressivos naquela sociedade. Assim são as esquerdas do mundo, de tal modo que, se nós observarmos o quadro atual, o que nós observamos é efetivamente uma série de lutas pelo mundo, muitas delas árduas, que fazem a morte de quem luta, inclusive muita gente é perseguida, muita gente é golpeada, muita gente é morta. No entanto, esta luta nunca é expressiva a ponto de inserir-se num grande movimento de combate ao sistema mundial. É sempre uma luta pontual. Então, nós vamos perdendo lutadoras e lutadores, muita gente vai se cansando, muita gente vai sendo é, é, tombada por meio dessa luta, mas essa luta nunca é uma luta estrutural. E é fundamental que o mundo possa fazer uma luta estrutural para superar a exploração do capitalismo. Eu diria que, no quadro pelo qual vemos a realidade do mundo, nós viveremos ainda muitos anos mais sangrando. E envoltos em contradições. A extrema-direita cresce na Europa, cresce nos Estados Unidos, cresce no Brasil, cresce na América Latina, cresce na Ásia, cresce na África, cresce na Oceania, de tal sorte que o mundo vem vivendo uma majoração desses sintomas da própria contradição do capital. Claro, nós poderíamos pensar que isto não é um dado da natureza, e devemos pensar que esse não é um dado da natureza. Se nós mobilizarmos a nossa sociedade, a nossa gente, se a classe trabalhadora do mundo um dia se libertar desses dessas prisões ideológicas, de crenças falsas, de leituras de mundo obtusas, da ideologia do capitalismo, da meritocracia, do individualismo, se as pessoas efetivamente puderem entender a ciência sobre como opera a sociedade capitalista e o marxismo é quem há um século e meio alcançou esta ciência do que é o capitalismo, se nós alcançarmos este conhecimento então o mundo poderá se mobilizar para a transformação social. E esta mobilização, inclusive, pode até ser muito rápida e muito eficaz. Grandes revoluções do mundo aconteceram em poucos meses. A Revolução Russa, que gestou a União Soviética, ela começou e venceu em seis meses, em menos de um ano. Então, o que estou lhes dizendo é que, efetivamente, nós podemos pensar num mundo transformado. Nós poderíamos imaginar que, nos próximos anos, a crise do capital aumenta de tal modo. Que a classe trabalhadora do mundo pudesse se juntar e modificar o mundo. Isto é possível e essa é a nossa luta. No entanto, também podemos dizer que esta luta nem tem sido tentada muitas vezes e as esquerdas ditas progressistas do mundo também não querem mudar essa estrutura social. Elas querem um pequeno ganho aqui, outro ali, e por causa disso o que ganham hoje, perdem amanhã, porque são facilmente golpeáveis pelas instituições que são instituições do capital de tal sorte que eu insisto com a ideia de que se pensamos o futuro podemos ter duas dimensões dessa perspectiva de futuro uma delas é do jeito que vai atuada do mundo o mundo será cada vez pior mas o mundo não precisa ter só essa toada o mundo poderia ser mobilizado as pessoas poderiam inclusive entender as causas científicas da exploração e as pessoas poderiam se organizar no sentido da transformação do mundo e então a história do mundo não é simplesmente a previsão óbvia de que mais coisas do mesmo tipo continuarão acontecendo. Poderia haver aqui uma espécie de horizonte descortinado de modo muito mais amplo, que é o horizonte da transformação social, para que as classes trabalhadoras do mundo tomem o mundo nas mãos. Eu diria que este é o quadro do mundo e é o mesmo quadro do Brasil. O Brasil tem suas circunstâncias específicas. O Brasil tem sua formação social específica, precisa enfrentar seus dragões próprios. Uma sociedade extremamente enviesada pelo reacionarismo, uma sociedade na qual a cultura nunca foi plenamente valorizada, na qual a crença imediata e cega é uma prova para muita gente de moral melhor do que a sofisticação, a inteligência, o raciocínio. É uma sociedade que advém de 400 anos. De irmãs e irmãos escravizados, portanto, uma sociedade da violência direta, do chicote, do pelourinho, que está na cultura da nossa gente, esta sociedade crê que as coisas se resolvem desse modo, um batendo no um outro, um dando tiro na cara do outro, coisas nesse sentido. Então, isto é típico da nossa formação. Mas também é tipo do capitalismo, porque o escravismo não foi um contribuinte para outra coisa, ele foi o que deu base à própria estrutura de uma sociedade de classes capitalista. Então o que estou aqui dizendo efetivamente é que o Brasil tem suas peculiaridades, tem que enfrentar seu momento atual de extrema-direita, mas esse momento é dele, do Brasil, mas é também do mundo. Então um pedaço da luta é nosso, outro pedaço é mundial. No final das contas, o DIN, que é a classe trabalhadora do mundo inteiro. Puder se desvencilhar destas barreiras, deste tapa-burro ideológico que impede de ver a realidade, e, se a classe do mundo puder então compreender a base concreta da sua exploração, a classe trabalhadora do mundo não mais viverá apenas de remendo ou de bater palma para quem a explora, sob nome de divindade, sob elogio da ordem, da tradição. Da moral, dos costumes ou qualquer coisa assim, a classe trabalhadora do mundo pode se levantar. A perspectiva do Brasil e do mundo é andar do jeito que se anda e cada vez que se anda assim, se anda pior, sangrando, vivendo numa sociedade capitalista em crise, ou então, de fato, resolver estancar toda esta crise, mas não simplesmente soprando a ferida, tratando da doença, fazendo-o ser. Este paciente curado transformando a sociedade do Brasil e a sociedade do mundo. A solução do Brasil será a mesma solução do mundo sairmos do capitalismo.